Connection Enterprise é uma empresa que trabalha com importação. Eles trazem produtos para cá para vender, trabalham no atacado, né, Lotus? Isso, é isso né? Mesmo. Então, em lojas especializadas, grandes magazines, você vai encontrar os produtos. Produtos geniais e diferentes. Por exemplo, aqui, olha. Sabe para que serve isso aqui? É para o cocô. Desculpa falar cocô, uma hora. Deixa eu ver, posso falar cocô? Cocô. É para o cocô do seu cachorrinho. Né? Então você coloca aqui, ó, Jane Fonda adora isso. Lembra quando a Jane Fonda esteve no Brasil, que ela ia atrás do cãozinho? Então, exatamente isso. O cachorro faz cocô, você vai lá no chão e, ó, colocou, pôs o cocô, só jogar fora. E outra coisa, hein? Agora é lei. Exatamente, né? É lei. Sabe a lei do sujo limpo? Então, se você tem um animal de estimação, é muito legal comprar esse produto, você encontra em lojas especializadas, pet shops e tudo mais. Exatamente, é bem, né, mais caro a multa do que... Isso, vale mais a pena você andar com isso aqui do que pagar a multa. Já pensou cada, né, uma multa? Você tá lascado. Agora aqui, ó, outros produtos que eles têm também, meias, né? Essas meias são importadas. Meias importadas dos Estados Unidos. São aquelas meias que moldam o corpo. Exatamente, também, exatamente, né? Ela molda o corpo, tá? É, a diferença dela da nacional exatamente é essa. Ela, né, tem justamente uma cinta, muda, uma cinta que bem resistente. Tá? Outra coisa também, inclusive, ó, eles trabalham no atacado, mas essa aqui vocês vão vender no varejo aqui. É isso? Vamos, também? Vamos. Tá? Então, olha, pra que serve? É a soda keeper. Exatamente isso, olha. Soda keeper, né? Então, ó, conserva o gás do refrigerante, funciona como transporte, abre e fecha. Quanto custa a soda keeper aqui? R$7,50. Repita. R$7,50. Você pode comprar aqui, direto. Eles ficam no Brooklyn, tá? Te atendem só de segunda a sexta, das 9 até as 17. Isso. Né? Se você quiser, inclusive tem loja, quer comprar pra vender, venha, entre em contato, que eles são sacudidos. Connection Enterprise, Rua Ribeiro do Vale, 927, no Brooklyn. Telefone 536-0215. Não perca, é muito legal.